Porque eu também entendo que é para frente que se anda, mas é o seu lado. Porque eu também entendo que é para frente que se anda, mas é o seu lado. Porque eu também entendo que é para frente que se anda, mas é o seu lado. Porque eu também entendo que é para frente que se anda, mas é o seu lado. Porque eu também entendo que é para frente que se anda, mas é o seu lado. Porque eu também entendo que é para frente que se anda, mas é o seu lado. Porque eu também entendo que é para frente que se anda, mas é o seu lado.